UFC. Lucas, tudo bem com você? Tá gostando do evento? Tô ótimo. É, o evento, a nata do MMA de São Paulo tá aqui, então tá ótimas lutas. É importante, né? Um evento mostrando novos talentos aqui da cidade, tem atletas da jiu-jitsu aqui, né? Não, com certeza. Como eu falei, os melhores atletas de São Paulo estão aqui. E o Efraim e mais outro pessoal da jiu-jitsu aqui, a gente tem que estar vindo para prestigiar. Estamos aqui com o Edson Jabá, que acabou de ganhar uma luta com nocaute técnico, joelhada voadora. Fala como é que foi isso. Ah, eu treino bastante, né? Eu faço mais de 4 aulas por dia. Mas assim, essa é a minha volta. Eu tô um ano parado, medindo 2 derrotas. E eu só quero agradecer, principalmente a Deus, né? Principalmente duas pessoas especiais. Minha namorada, me apoiando. Muitas das vezes eu pensei em desistir e tal. E meu mestre Babu. Mesmo eu vindo de 2 derrotas, ele não deixou de acreditar em mim em nenhum momento. E me incentivando sempre, nunca parar de desistir. E é isso aí. Treinando bastante. Treinei um ano sem lutar. Então, essa é a minha volta. Estamos aqui com o Edson Cabelo, que venceu a luta dele por nocaute técnico no terceiro round. Edson, no começo da luta você resistiu a uma tentativa de finalização do seu oponente? Fala um pouco mais sobre isso, como é que estava esse estrangulamento? Poxa, o Wilson Fonseca me surpreendeu muito, foi um bom atleta, mas eu venho treinando e só Deus sabe o quanto eu passo no treino, o que eu passo no meu dia a dia, não ia me entregar assim tão fácil. Para ele me vencer, ele teria que lutar com muito mais garra. Porque é assim que eu treino, com dedicação e garra. Eu entrego meu sangue para os meus amigos em tatame, em treino, não é para desistir em qualquer luta. Eu luto até o fim e para me vencer é isso aí. O cara tem que ter mais dedicação, mais garra e mais gana do que eu. Estamos aqui agora com o Vitor Figueiredo, que venceu a luta dele por nocaute no segundo round. Vitor, me fala, no primeiro round, no último segundo, você quase nocauteou ali. E aí acabou o round e aí em 25 segundos do segundo você já foi, acertou aquele chutão e conseguiu o nocaute. Fala aí como é que foi. É, no primeiro round eu senti ele bem forte. Fiz meu jogo de segurar ele um pouco. Ele parecia magro, mas ele era bem duro. Segurei ele um pouco no começo do round. No segundo round, no final do primeiro round eu senti que ele sentiu a joelhada. Eu tava preparando aquela joelhada mesmo, ele sentiu. Só que como não teve tempo de finalizar a luta naquele momento, eu terminei já preparado pro segundo round e vim com o ímpeto de vencer e venci, graças a Deus. Tô aqui com o Diego Lima, treinador principal da jiu-jitsu de São Paulo. Diego, tudo bem com você? Tá gostando do evento? Bom, primeiramente, obrigado pela oportunidade de estar falando com vocês. Pô, o evento tá legal pra caramba, até agora só teve lutona de alto nível, tá? Show de bola. Você é um dos grandes responsáveis por revelar os talentos daqui de São Paulo pro MMA. E você tem alguns atletas lutando hoje, fala mais um pouco sobre as lutas deles. É, na verdade sim, eu tenho uma molecada muito nova, a molecada começa comigo lá em torno de 15, 16 anos, aí eles já vão lutando os amadores, depois já migram profissional. Hoje quem vai estar lutando é o Jabá, já lutou, venceu, né, que treina com o Babuíno, vai estar lutando o Sissão também, que treina com a gente, com o Babu também, faz toda a parte de chão lá no Babu, na academia, e vai estar lutando o Felipe Efraim, que é uma das minhas maiores revelações da atualidade. É, tirando, né, os meninos já estão no UFC, no GFC, ele tem 6 vitórias e 1 derrota. E hoje vai estar lutando aí contra o adversário que conheceu um adversário hoje, teve um probleminha de adversário, teve umas mudanças. Então não conseguimos estudar o jogo do cara, mas o Efraim está pronto para onde a luta desenvolver. Estou aqui com o Zé Iborne, que venceu a luta dele por nocaute. Zé, uma luta cheia de reviravoltas aí, luta agitada. Fala um pouco como é que foi. Então, o professor já vem me dando umas dicas já faz um tempo já. Já faz umas 3 semanas que o moleque é faixa preta de Gil. E eu vim treinando pra não ir pro chão, mas não teve jeito, ele me levou pro chão. Mas eu tava treinando com o meu professor, o Soma que me deu uma força, da Power Lot. Os caras são muito bons de jiu-jitsu. E eu quero agradecer eles, quero agradecer o professor Roberto, Jiraya, quero agradecer o Japa. E o Japa é um parceiro meu, que treina a gente sempre junto comigo. E toda a família da Reborne. E eu quero fazer um convite para vocês que estão assistindo aí. E para a Marcha para Jesus. Dia 4 de julho. Convido todos vocês.
para estar lá na Marcha para Jesus, dar um glórias para Deus lá. Obrigada, Zé. Parabéns pela vitória. Obrigado, Zé. Valeu, galera. Estamos aqui com o Rafael Souza, que venceu a sua luta por decisão dividida. E a vitória não veio fácil, né? Você pegou ali um armlock no primeiro round, ele não bateu. Depois você torceu o joelho dele e ele não bateu. Você ficou surpreso que ele resistiu tanto assim? Primeiramente, quero agradecer a Deus por me dar força todos os dias para estar treinando, estar me preparando, vir aqui lutar. Pô, sou muito grato a Deus. Muito obrigado, Senhor. Pô, ele realmente é um adversário muito duro. Já esperava que ia ser uma batalha, uma guerra. Bom, então agradecer só a todo mundo, aos meus patrocinadores, a minha equipe 011, que pra mim é uma família, que me ajuda em tudo, tá comigo em todos os momentos. A minha esposa, Ana Paula, eu amo muito ela, minha família, minhas filhas, Letícia, Arthur, Vitória. Eu amo todo mundo, meus alunos. Meus amigos que torceram por mim, muito obrigado, Senhor Jesus. Muito obrigado a todo mundo. Estamos aqui com o Viscardi Andrade, lutador do UFC. Viscardi, fala um pouco de como é que está a sua vida agora. Aconteceu uma lesão séria com você há algum tempo atrás. Como é que você está? Eu estou treinando já 100%. Só estou esperando a liberação médica. Acredito que esse mês ele me libera. E acho que em breve eu estou de volta. Fala um pouquinho do que aconteceu direito com você. Eu tava treinando, me preparando para a próxima luta. Eu ia lutar no UFC de São José. Eu tava fazendo parte da preparação na Kings MMA. E logo no começo, na primeira semana de treino, a gente tava fazendo um treino de boxe com queda. Dois atletas acabaram caindo em cima da minha perna e fraturou a tíbia e a fíbula em três partes. Aí fiquei um mês de cadeira de roda, fiquei um tempão de muleta. Isso foi em maio do ano passado. Eu voltei a treinar agora só agora em janeiro. Mas já tô me sentindo bem, tô louco para voltar. Estou aqui com o Diego Lopes e a torcida grita jiu-jitsu, jiu-jitsu. Finalização por chave de calcanhar. Fala aí como é que foi essa vitória. Então, eu treino jiu-jitsu há 15 anos já, desde os meus 5 anos de idade que eu treino jiu-jitsu. O jiu-jitsu está no sangue da minha família. Meu pai é faixa preta, meu irmão, meu tio, enfim. Quase todo mundo da minha família treina jiu-jitsu. Então, eu acho que para a vitória de hoje não poderia faltar uma finalização. Você treinou bastante, você queria pegar essa chave de calcanhar ou podia ser qualquer outra coisa? Então, eu treino muito, eu tava pronto para finalizar, nocautear. Mas como foi a vontade de Deus finalizar, eu quero agradecer a Deus, agradecer a todo mundo da minha equipe Amazon Black Belt, todo o pessoal lá de Manaus que tá torcendo por mim e a minha equipe lá que é da minha família, o Clube Freitas. Parabéns pela vitória. Obrigado. Tô aqui com o Eduardo Pedrosa, que venceu a luta dele por decisão dividida. Rapaz, que batalha, hein? É, o bicho é duro, tem a mão forte, já sabia da força da mão dele. Eu vim estudando algumas lutas dele, mas hoje eu vim buscar a vitória, que eu queria dedicar muito pro meu filho, vai fazer um ano daqui 3 dias, eu queria dar essa vitória pra ele, queria poder fazer melhor, mas o cara também é um bom guerreiro, forte, bastante dedicado, mão pesada. Eu tava preocupado no começo da luta dele, que eu tinha aberto há poucos dias, tirei o ponto recentemente, tava com medo dele bater, que eu fiquei meio receoso, mas graças a Deus deu pra impor um ritmo um pouco bacana, queria impor mais, mas tava um pouco ansioso, mas graças a essa vitória, tá em nome do meu filho. Um aninho de idade, eu tava querendo essa vitória pra dar um presentinho pra ele. Obrigado por tudo. Obrigado, pessoal. Parabéns pela vitória. Obrigado. Estamos aqui com o Thiago Germano, que é professor e capitão da equipe da Rota MMA, uma equipe de MMA da Polícia de São Paulo. Fala um pouco como é que funciona a equipe lá, como é que são as aulas. Então, a gente tem aula lá de Muay Thai, né? Específico pro MMA. E a gente está começando, está crescendo, está fazendo um trabalho bem bacana. A gente tem exemplo, o Igor, ele já está com 3 lutas e está com 3 vitórias. Então assim, é uma equipe que está crescendo, o pessoal lá quer treinar, quer lutar e está dando certo. É um trabalho aí que está dando resultado. Como é que surgiu a ideia de montar uma equipe de MMA da polícia? Então, vindo a convite do Igor, né? Que eu venho da equipe Família Furacão, acabei indo lá dar umas aulas e acabou tendo esse vínculo aí com a Furacão e a Rota MMA. O Igor, que é policial e aluno e lutador, como é que é a rotina de treinos, dividir treino e trabalho? Fala um pouco sobre isso. Boa noite, primeiramente. Eu comecei a treinar Muay Thai MMA com o mestre Thiago Germano fora do batalhão. Nós tivemos a oportunidade de trazê-lo para treinar os policiais. É um trabalho que a gente desenvolve com o Capitão Virgílio, com o Major Cássio.
E a gente está conseguindo fazer uma integração muito positiva entre a sociedade civil e a polícia militar, a rota, e trazendo uma qualidade de vida melhor e um preparo maior para os policiais de rota com as aulas do Mestre Thiago. Né? A gente está migrando para o MMA agora, com certeza a gente já vai estar lutando em junho com o Fight Night, e viemos prestigiar o Caetano, Marcelo Kina, o Mestre Marcelo Zotovic, que está aqui também, o Mestre Gorila. Vamos dar bastante alegria para a torcida. Força de vontade e comprometimento não vai faltar para ninguém. Tô aqui com o Marcos Detona, que tava me pedindo desculpa pelo cansaço, mas não tem que pedir desculpa coisa nenhuma, foi uma batalha. Fala mais um pouquinho disso. Então, primeiramente eu quero agradecer a Deus por ter feito eu acreditar desde o começo. Somente a Deus honra, glória e louvor. Depois eu quero agradecer a minha família, a minha equipe, os patrocinadores, Jackson Pontes, Daniel Lima, Marcelo Cruz, Thiago Pará, Marcos Mariano, toda a equipe. Agradecer a minha mãe que pela primeira vez veio falar pra minha esposa que tá grávida há 4 meses e veio ver essa guerra, que eu amo muito ela, a minha sobrinha Gabriela em geral. Tô aqui com o Leandro Combre, vencedor por finalização no segundo round. Uma aula de jiu-jitsu essa luta, fala um pouquinho. Eu venho da origem do jiu-jitsu, treino muito jiu-jitsu desde criança, aprendi a trocação há pouco tempo aí pra entrar no MMA, mas meu foco é sempre levar pra baixo, fazer a posição ali com calma, desde que foi ali a luta. Moleque muito bom, mas graças a Deus que o jiu-jitsu favoreceu aí, foi muito bom. Tô aqui com o Denis Alagoas, que venceu a luta dele por finalização. Rapidinho, em 1 minuto e 15, derrubou, encaixou? Foi. Então, graças a Deus, é muito trabalho na minha equipe pra isso. Meu adversário também, parabenizar ele, né, que foi um cara que aceitou a luta de uma hora. Eu ia lutar contra o cara, não deu pra ele lutar, porque isso acontece com o atleta, na banheira, tirando peso. Passou mal, parabéns pro meu adversário também. Muito duro também, que aceitou a luta de última hora, né? E a finalização é muito esforço, muito treino. Treino 8 horas por dia, só faço isso na minha vida, desde pequeno, desde de 7 anos de idade que eu faço isso. Aí o resultado, graças a Deus, só tem a ser esse mesmo, vitória. Estamos aqui com o Felipe Sertanejo, que era peso pena do UFC, tá mudando de categoria. Fala um pouco mais sobre isso. Na verdade a gente tá tentando mudar de categoria. Eu tô fazendo uns testes com umas dietas aí, mas... tá um pouquinho difícil, ainda mais que eu gosto de comer, eu sou meio preguiçoso com essas coisas. Mas se eu descer, eu tenho certeza que eu vou descer bem. A gente tá na segunda semana de dieta, que 2 semanas a gente vai tentar bater o peso. Se bater o peso, já vai pra categoria de baixo no UFC. Tem alguém que você quer, tem vontade de enfrentar no peso galo? Eu não tenho ninguém que eu tenha muita vontade, assim. Eu acho que... a gente lutando com top 10, top 15, eu acho que é melhor, né? Porque a gente acaba entrando mais em evidência. Mas como vai ser minha primeira luta na categoria, eu acredito que eu vou começar lá por baixo, até porque eu acho certo também. E vamos ver, né? Tomara que dê certo. Tô aqui com Felipe Efraim, só sorrisos, né? Depois dessa vitória bonita, fala um pouco como é que foi a luta. A luta foi um pouco estudada. Meu adversário é uma faixa preta de jiu-jitsu, bem conhecido. Eu já conhecia ele antes. Ele já arbitrou minhas lutas quando eu era faixa branca de jiu-jitsu. E eu sempre tive um carinho e uma atenção por ele, um respeito maior. E acabou mudando meus adversários, mudou 2 vezes. Eu tive um problema de saúde ontem. Eu quase que não pude lutar hoje. Aí meu adversário não quis lutar comigo. E ele aceitou lutar de última hora. Eu respeito muito ele, ele é um baita guerreiro. E muito obrigado, quero muito agradecer por ele. Estamos aqui agora com o Thomas Almeida, que também é lutador do UFC. Tominhas está com luta marcada para o dia 25 de abril, vai lutar com o Ives Jabuan. Fala um pouco dessa sua luta. Bom, a luta está acontecendo daqui 2 semanas, já estou naquele processo de perda de peso, um processo ruim, né? Mas pô, fiz um camp excelente na minha equipe, Shooter Box. Toda a galera me ajudou bastante, estou bem preparado para essa vitória aí. O Ives é um cara já veterano do UFC e é a sua segunda luta na organização. Como é que é a sensação de... parece que o UFC está confiando em você, de colocar tudo contra um cara de nome já. Eu fiquei muito feliz com essa luta. Assim, é uma grande experiência eu passar por essa, experiência, na verdade. Eu vou abrir o card principal. Então o UFC está depositando bastante confiança em mim. Eu espero ir lá e passar por esse desafio. E qual é o plano, assim, como que você vai vencer? Eu gosto sempre de procurar o nocaute, né, acabar a luta, mas na verdade, assim, eu não gosto de deixar pro juiz. Finalizando ou nocauteando é o que eu quero. Tô aqui com o Henrique Rasputin, que acabou de vencer a luta dele.
Henrique, fala um pouquinho dessa vitória. Foi do jeito que eu esperava, né, por finalização. Eu só não esperava ter machucado a minha mão. E eu queria aproveitar para falar um pouquinho do que a gente sente. A gente lá dentro fica sozinho, mas a gente não pode esquecer das pessoas que estão por trás da gente. Eu tenho várias pessoas para agradecer. Meu pai, minha mãe, meus amigos, mas eu não chegaria em lugar nenhum se não fosse o meu técnico, o sargento Eduardo, que ficou doente 2 semanas antes da luta. Foi difícil operar, achei que eu não ia conseguir ter ele aqui comigo, graças a Deus ele está. Não é fácil você conciliar a sua vida profissional com a sua vida profissional dentro do octógono, né? Faço faculdade de manhã e agora eu vou aproveitar que eu quebrei a minha mão, né, e retomar os estudos com força, que eu deixei a ver um pouco, né, esse lado aí, voltar, dar bastante aula e tratar minha mão, e vou continuar lutando nessa minha vida. Não faço isso para ganhar dinheiro, não faço isso porque eu gosto de me bater com outras pessoas, faço isso para me deixar feliz. É isso. Estou aqui com o Thiago Pará, novo campeão, primeiro campeão meio médio do Thunder Fight. Fala um pouquinho da emoção de estar com esse cinturão aí, seu filhinho novo. É minha mais nova cria. É indescritível, né? Tô vindo do novo nessa categoria. Eu tentei uma vez, só que eu fui chamado muito em cima da hora. Na época eu tava com 98 quilos. Dessa vez fui chamado aí com antecedência, deu para me preparar melhor. Baixei de 98 de novo, mas baixei bem. Graças aí meu nutricionista, o Leopoldo. Cara sinistro. Baixei, não precisei de sauna. Cheguei forte pra categoria. Cheguei pra ficar. Fala um pouco da luta. Você investiu nas quedas, ficou ali dominando no chão. Era essa mesma estratégia? Então, a minha estratégia era, como o Gamit, ele é um cara muito agressivo, das lutas que eu vi dele. Vi na realidade não, que eu não costumo assistir lutas dos meus adversários. Isso eu já deixo a cargo do meu treinador, Jackson. E ele é montado a estratégia em cima disso, né? Mas eu, como ele é um cara agressivo, eu tava esperando realmente ele vir pra cima, pra eu diminuir a distância, né, e tentar pelo menos encurralar ele na grade por um tempo e depois levar o jogo pro solo, que é um dos meus fortes. Eu não tenho problema nenhum também com a trocação e muito menos com o chão. Então eu sou um lutador, não costumo dizer, as pessoas falam, vocês podem ver pelas lutas que eu faço aí, que eu me adapto a qualquer situação, sendo ela trocando, tô no chão, ou queda, eu tô pronto para qualquer tipo de investida de um adversário meu, então estratégia minha em cima de algum adversário também. E é o que está acontecendo hoje. Eu vim mentalizando isso nos meus treinos, a minha maneira de pensar no treino, a minha maneira de treinar também mudou no decorrer da minha preparação, e graças a Deus está aqui o resultado, meu filhinho mais novo. É que pra frente só coisa boa, parabéns, campeão. Obrigado, pessoal. Obrigado por ter vindo ao nocaute. Pessoal de Belém do Pará, é nosso. Minha noiva aí que me atura, que aguenta aí meus estresse. Pra você também.